Vocês conhecem o K-Drop, um dos melhores sites aí pra você tá abrindo caixas. Com o cupom DNXCSGO, mano, você ganha 10% de bônus na sua recarga aí. E também ganha 50 centavos totalmente de graça. Então você pode ir lá pro site, ganhar 50 centavos, clica no primeiro link da descrição. E lembrando que a gente tá fazendo sorteio dessa faca aqui, muito magnífica. Pra você participar, é só você depositar qualquer valor lá no K-Drop, beleza? E preencher o formulário que também está na descrição. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu estou aqui na Steam Database, beleza? Pra quem não conhece isso aqui basicamente é um site, tá bom? Aonde que mostra todas as atualizações do Counter-Strike Global Offensive, beleza? Então, por que que você tá aí, Dani? Hoje a gente tem uma grande teoria que eu quero comentar com vocês, tá? Não só comentar, como vocês vão poder comentar, e precisa comentar pra gente saber a opinião de vocês e a gente junto teorizar essa situação toda, tá bom? Lembrando, galera, que isso aqui, mano, tá batendo demais. Essa é a teoria que você vai ver, que você vai falar assim, vai lançar Source 2 nessa data. Essa teoria já se correu pelo Twitter afora, já viralizou bastante lugares, tá bom? Mas somente eu que estou trazendo essa teoria pra vocês, porque eu sou um cara que teoriza. Justamente pelo motivo de que eu já fiz um vídeo aqui no canal sobre a nova operação. Quando vocês, mano, quando vocês terminarem de assistir esse vídeo, vai lá conferir esse vídeo, porque vocês vão ver o que eu tô falando, tá? Sobre uma nova atualização no CSGO, tá, rapaziada? Tipo assim, uma nova operação insana, tá? Operação Source 2. Vocês vão ver, pai, vocês vão ver. O DN tá muito teorizado, mas tem muitas provas atrás de tudo isso, galera. Então, se lançar, eu vou ficar muito feliz, tá? Vamos lá, rapaziada. Basicamente, mano, hoje a gente vai falar, então, possível lançamento da Source 2 dentro do CSGO. Pra quem não viu os últimos vídeos aqui do canal, a gente andou comentando bastante sobre esse assunto e também teorizando que ele possa ser lançado o mais breve possível. Porque, pra quem não sabe, pra quem tá desatualizado de toda essa história, o CSGO Source 2 já foi adicionado dentro do jogo, tá? A chance dele sair no jogo está muito, mas muito grande. Então, não é que ele vai sair por agora, mas a gente tem uma teoria de data de lançamento, irmão. Então, presta atenção nesse vídeo do início ao fim para não perder nada, tá bom, galera? Para não perder nada, para vocês verem o que está por vir dentro do CSGO. Aqui eu estou aqui num mapa de calor, onde que tem as atualizações, como vocês podem ver, o número de atualizações que foram feitas nos dias, tá vendo? Nos dias, assim, referente a, acho que, não sei se é ao todo o tempo do CS, tá? Ou se é basicamente somente no ano, entendeu? Mas eu acho que é todo o CS, tá bom? Ó, segunda-feira não tem muitas atualizações, como vocês podem ver. Terça-feira são poucas atualizações. Quarta-feira também... Não, terça-feira tem bastante atualizações, quer dizer, né? Quarta-feira também costuma ter algumas atualizações principais, né? Atualizações importantes dentro do CSGO. Agora, na quinta-feira, irmão, na quinta-feira, o bagulho pega de acordo, tá? Aqui, como vocês podem ver, ó, versão 1.38, aqui são versões importantes no CSGO, tipo, ó, 2021 Community Stick Capsula, são arquivos que adicionados no jogo na quinta-feira, é o dia que mais acontece esse tipo de update, tá bom? E aí, também, temos também na quinta-feira atualizações principais, cara. Atualizações da Operação Presa Quebrada. E vamos ver se teve mais algumas. Várias atualizações extremamente grandes. Ó, atualização de game. Zona de Perigo. Principal, atualização principal, cara. Entendeu? Vamos ver se teve mais alguma coisa aqui. Aqui tá sem título, galera, porque não tá carregando, porque é muito antigas, entendeu? Mas a maioria das atualizações que tá sem título aqui são atualizações extremamente grandes pro cenário de Counter-Strike Global Offensive, beleza? Na quinta-feira, galera, pode ter certeza. Agora, a gente vai comentar, mano, um pouco sobre o CSGO Updates, tá bom? Ó, a gente vai abrir a Steam. Pra quem não sabe, a Steam, quando você vai aqui, ó, destaques, tá? Chega na loja, no destaque, está aqui, ó, promoção de outono, 16 a 23 de março, a 14 horas, BRT. Aqui tá mostrando, tá bom? Um telão mostrando isso aí. Tá, Dani, mas o que que tem a ver isso aqui?
Tem a ver, mano, que é o seguinte, se você puder se inscrever nesse canal maravilhoso aqui pra me ajudar a bater 100 mil inscritos, eu vou te dar um beijo no seu pé, mano. Tô brincando. Mas se inscreve aí, rapaziada, pra ajudar a gente. Eu esqueci de comentar com vocês, mas a gente tá quase batendo aí a meta de 30 mil inscritos. Se o senhor puder me ajudar a se inscrever, eu vou ficar muito feliz, tá bom? E lembrando que tá tendo lives aqui no canal, tá, galera? Direto eu tô fazendo lives aqui, sorteando skins, etc. Por aí vai, mano. Então se você perder, aí não é culpa minha, tá bom? Bom, galera, vamos lá então. Promoção de outono, 16 a 23 de março. Dia 16 foi que dia? Quarta, quinta-feira. Muita gente especulou, tá? Especulou, que isso? Especulou, tá bom? No Twitter, em algumas redes sociais aí, que dia 16 poderia ser lançado, e até eu mesmo pensei que poderia ser lançado, juntamente com o início da promoção da Steam, certo? Foi lançado, mano, não foi lançado, infelizmente. Hoje já é dia 17, sexta-feira, certo? Aí vem 17, mano, olha só como é que as coisas estão batendo, tá? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23... Dia 23 é o último dia da atualização, 23 de março, certo? Dia 23 de março, da que dia? Da quinta-feira, que é o dia que mais sai atualizações principais para o jogo. Então, mano, eu não tô falando que vá lançar, tá? Mas a chance disso aqui se bater, mano, eu já até coloquei aqui, galera, no meu calendário, quinta-feira, dia 23, Source 2. Não é que vá lançar, rapaziada, não é que vá lançar, mas isso é uma teoria minha, por isso que eu quero que vocês comentem aí o porquê que vocês acham que poderia lançar, entendeu? Eu acho que tem muita chance de lançar. Era, basicamente é o seguinte, pra quem não conhece um tal de Gaben Follum, é o seguinte, esse cara é um leaks da Valve, né, que trabalha um pouco com o CSGO também, tá? E basicamente, galera, os caras... Tá postando muita coisa, velho. Quer ver? Eu vou até mostrar pra vocês uma coisa aqui que eles postaram. Vou fazer a tradução. Aqui está a parte mais engraçada. Parece que esses executáveis têm um ano. Então essa versão mais recente do CSGO Source 2 pode realmente usar CS.exe para rodar o jogo. Então, como vocês podem ver, como eu postei no último vídeo lá, falando sobre a exec... eu esqueci o nome, mano, mas basicamente CS2.exe, que é um aplicativo, né, um negócio de aplicativo. Então, basicamente, a gente pode ficar ligado nisso aí, tá? Bom, rapaziada, basicamente é isso, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever aí no canal, tá bom? Espero vocês aqui num próximo vídeo e, né, a gente vai aguardando vocês aí, tá bom? Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou, fui.